Olá, muito bom dia. Agora, pontualmente 11 horas, a gente começa com imagens da cidade de Olímpia, terminal rodoviário. Olha só o que aconteceu. O córrego Olhos d'Água transbordou e deixou a principal avenida da cidade, Aurora Forte Neves, alagada, e aí a água foi para todos os lados. Olha só, uma das ruas lá da cidade também, são vários pontos de alagamento, carros que foram arrastados, chuva forte na cidade de Olímpia, tempestade com muito vento forte, tava lá, rapaz do céu, bicho pegou, hein? Olha, 40 minutos de chuva intensa na cidade de Olímpia e a consequência foi essa daí, ó. Ruas alagadas, avenidas e muitos transtornos, comércio que acabaram sendo invadidos pela água, moradores que estavam ali nas ruas, tiveram muitos transtornos, entregadores também. Olha o rapaz aí tentando retirar algo que poderia ser levado aí pela enxurrada. Daqui a pouquinho a gente vai trazer mais informações sobre essa chuva intensa na cidade de Olímpia. Muito obrigado pela sua companhia. Estamos chegando no ar, chegando com toda a equipe. Cadê o meu bom dia? Bom dia, Sandro Pires! Bom dia de você de casa, bom dia de toda a equipe aqui. Bom trabalho para todo mundo. Você que está aí do outro lado, está almoçando, está em casa, mamãe preparando aquele almoço gostoso. Já estou sentindo o cheirinho daqui. Estamos chegando nesta quinta-feira, 7 de março. E você sabe, a notícia chega primeiro aqui no SBT Interior, com o primeiro impacto interior aqui com o homem da ripa vermelha. Tamo junto, ó. Desce a ripada nas coisas erradas da nossa comunidade. Vem junto porque a notícia não para. A partir de agora nós estamos voando. Você já participa através do nosso WhatsApp do povo, 17981278656. Quem quiser me seguir lá nas redes sociais também pode seguir, @ Sandro Pires da TV, participe junto com a gente, tá bom? Tamo de olho no portal também, ao vivo, em qualquer lugar onde você tá pegando aí o nosso sinal de qualidade, tamo junto com a informação no ar. Polícia Civil realizou hoje em Andradina a Operação Sodoma, que desarticulou uma quadrilha que traficava drogas e armas em várias cidades do estado e até no Mato Grosso do Sul. Vamos abrir a nossa janela da notícia. Tá aqui Joca Maluli, que tem mais detalhes. Bom dia, Joca. Olha, o que mais chama a atenção nesta operação é o local de onde toda, né, a operação aí, a articulação era comandada. De dentro de uma penitenciária, é isso, Joca? Bom dia, Sandra. É isso mesmo. Isso chama atenção e, sem sombra de dúvidas, é uma explicação que a comunidade quer que seja posicionada. Porque como que pode, né, uma pessoa de dentro de uma penitenciária comandar um esquema criminoso de um volume, de um tamanho, de uma magnitude enorme? Isso porque a Operação Sodoma, que foi deflagrada após investigações da Polícia Civil de Andradina e também da DISE de Andradina, essas investigações, Sandro, que começaram em setembro do ano passado, então aí vem alguns meses já acontecendo e policiais e um efetivo enorme averiguando isso tudo porque eles perceberam uma movimentação estranha nas ruas de Andradina e também dentro da penitenciária de Andradina. Pessoas que estavam já presas, né, o chefe ali desse esquema criminoso já estava preso, teve uma nova prisão decretada, o filho dele, a esposa, o filho da esposa e uma série de outros mandados de busca e apreensão, prisões em flagrantes, mas tudo isso agora a polícia já vem investigando esse esquema e a pergunta também é como que pode pessoas de dentro da penitenciária envolvidas no sistema e num esquema criminoso como esse. Então, as investigações devem continuar. Nós falamos, nossa equipe toda mobilizada durante essa manhã, falamos com o delegado Marcelo Zampero, delegado de polícia responsável, que deu todos os esclarecimentos para a nossa equipe, e ele falou com a gente, inclusive, para falar um pouco das prisões. E eu vou chamar agora aqui a sonora dele para os nossos telespectadores entenderem um pouco da magnitude em termos de prisões. Sandro. Um dos integrantes da quadrilha foi preso lá em Mundo Novo, divisa com o Paraguai. Também temos diligências sendo efetuadas na região de Campinas e também temos uma prisão efetuada de preventiva em São Vicente. Aqui em Andradina foram presos mais 9 pessoas em mandados de prisão preventiva e mais 4 flagrantes também. Ao total, na operação, foram 12 presos, todos envolvidos
com o tráfico de drogas e tráfico de armas de fogo aqui na região. É, Sandro, esse foi o delegado Marcelo falando com os nossos telespectadores para mostrar a magnitude. Foram, segundo informações que ele passou para a gente, foram 73 policiais envolvidos na operação. Essa operação que contou com o apoio da Polícia Civil, obviamente, de Andradina, onde a investigação começou, da Polícia Civil de Araçatuba, da Polícia Civil de São Vicente, de Paulina e também de Novo Mundo, no Mato Grosso do Sul. Então é uma desarticulação de um grande esquema criminoso. A gente viu aí nas imagens, né, armas de fogo que foram apreendidas também em prisões que foram decretadas em flagrantes durante os mandados de busca e apreensão que foram executados hoje, também drogas aí envolvidas, e agora aquele debate, né? A gente tem que sempre trazer o debate aqui para a nossa audiência sobre a segurança de fato, né? De como está sendo colocado as restrições. Por que que essas pessoas de dentro da penitenciária conseguem se envolver ainda, né, na chefia de um esquema, sim, criminoso como esse, que trouxe aí insegurança, preocupação para a população de Andradina, uma cidade, né, que não traz, é difícil a gente trazer esse tipo de noticiário aí sobre a região de Andradina que está se despontando, mas que agora aí teve essa situação de insegurança pública, mas que o delegado notou, colocou sua equipe para investigar, e agora mais esclarecimentos são necessários com relação a como é que essas pessoas de dentro da penitenciária estavam envolvidas nesse esquema criminoso. Sem sombra de dúvidas, a Operação Sodoma entregou números bastante expressivos, né? Afinal de contas, como o delegado falou, muitas pessoas presas, prisões que foram decretadas também em flagrante durante a operação. E parabenizar aí todo o efetivo, né, dessas 73 pessoas que efetuaram realizaram essa grande operação aí na manhã de hoje, Sandro. É, isso daí não é de hoje, né, Joca? A gente que está no jornalismo aí já há algum tempo, a gente já noticiou várias vezes, né, de pessoas de dentro de penitenciários, de dentro de presídios, que acabam dando ordem, né, que acabam comandando, ainda chefiando um esquema criminoso de tráfico de drogas ou tráfico de armas também. E a gente sabe que atrás do tráfico de drogas vem uma série de outros crimes. E a pergunta que fica é por que até hoje essas pessoas, mesmo presas, conseguem ainda chefiar uma organização criminosa? E quem tem que responder... Não somos nós, né? São as autoridades, são as pessoas que estão no comando aí dessas unidades prisionais. É a grande chefia, é a gente lá em cima. Como é que consegue, gente? Será que nós vamos ficar de mãos atadas só vendo? Porque muitos crimes hoje, quem recebe aí ligações, por exemplo, de falso sequestro, muitas dessas ligações saem de dentro dos presídios. Como isso? Alguém pode responder? É um absurdo uma coisa dessa. Aliás, você de casa pode comentar esse fato também. O que você acha dessa situação através do nosso WhatsApp do povo? Pode mandar o seu comentário, é importante. Porque há um tempo atrás teve até a notícia aí, ó, os presídios vão ter bloqueadores de celular, né, para impedir a comunicação. Agora, até mesmo hoje, a gente mostra muitas vezes apreensões de materiais, gente tentando entrar com celulares, com carregadores, fones de ouvido. Outro dia, gente, é porque lá tem gente que está se comunicando com o mundo aqui fora. Ou a notícia está chegando, ou essas ordens saem de lá através de pessoas, né? Ou então através aí de esquemas de comunicação. Pelo amor de Deus, gente, vamos resolver isso, né? Porque muitas vezes você tenta usar o celular em algumas partes mais afastadas, até mesmo dentro da cidade, você não consegue contato. E o pessoal lá de dentro está se comunicando, então algo precisa ser feito realmente, um pente fino aí para avaliar, porque a pessoa está presa, está cumprindo a pena, mas ainda continua tendo contato aqui fora, só foi privada da sua liberdade, liberdade de ir e vir, mas continua aí chefiando esquemas criminosos. Muito obrigado, Joca, a gente confia no trabalho da polícia, confia no trabalho da justiça e tem certeza que esse caminho tem que ser ampliado para que realmente a gente não veja mais casos como esse, pelo amor de Deus, hein? Ó, e não é de hoje que a gente ouve falar que gente lá de dentro chefia esquema aqui fora. Em instantes, aqui no Primeiro Impacto Interior, um homem em Presidente Prudente perdeu R$4.000 num golpe do presente surpresa. Agora, o bom nesse caso é que a dupla de estelionatários acabou presa. Daqui a pouquinho nós vamos falar desse caso. Aliás, é um alerta para todos vocês aí de casa, todos nós, né?
todos nós, cuidado, ah, vai receber flores, olha, alguém mandou para você as flores, mandou um bombom, é uma loja que inaugurou aqui na cidade, ah, mas ó, você tem que fazer o pagamento através do cartão aqui, você tem que pagar só o frete, é só isso que você vai pagar, cuidado, hein? Daqui a pouquinho nós vamos falar desse caso, tá bom? E olha, um homem de 42 anos foi preso, suspeito de estuprar a enteada de apenas 10 anos de idade em Rinópolis. O caso foi em uma fazenda, nós vamos abrir a nossa janela da informação, está lá a Jéssica Tábuas. Revoltante esse tipo de crime, né? Olha, é algo que é terrível, gente. Meu Deus do céu, destruiu a vida de uma criança, né? As consequências são muito graves. Ô Jéssica, como é que a polícia conseguiu prender esse homem? Conte tudo pra gente. Bom dia. Oi, Sandro, bom dia para você, bom dia pessoal de casa. Olha, esse homem foi preso no local onde esse crime aconteceu, nessa fazenda em Rinópolis, como você disse, Sandro. A polícia recebeu um chamado, a princípio seria aí um caso de violência doméstica, mas chegando no local a polícia constatou que se tratava de um caso de estupro de vulnerável, onde um homem de 42 anos teria abusado sexualmente da enteada, ou seja, a filha da mulher dele. E esse homem, Sandro, aproveitou a saída da esposa, mãe da criança, a saída, né, ela foi ao médico, essa mãe, e ele aproveitou esse momento a sós com a menina para tirar as roupas dela e praticar o abuso sexual. Essa vítima, inclusive, contou depois para a polícia que essa não foi a primeira vez que esse homem teria abusado da criança, viu, Sandro? Por conta disso ali, né, nesse caso mais recente do abuso, desesperada, a menina de 10 anos pegou o telefone e ligou para a irmã, que mora em outra cidade, contando o que tinha acontecido. E essa irmã que telefonou então para a mãe, dizendo toda a história. A mãe imediatamente então ligou para a polícia esteve no local, prendeu esse homem em flagrante, ele acabou confessando todo o crime, viu, Sandro? Agora, essa criança de 10 anos precisa de todo um apoio, principalmente o apoio psicológico, né? Olha, com certeza. Quando fala de caso assim, envolvendo criança, e criança e idoso, eu fico triste, lamentável, porque são pessoas que já são incapazes de defender a própria integridade física. Lamentável, né? Lamentável ver um caso como esse, uma criança de apenas 10 anos... né, que deveria estar brincando, né, com bonecas, brincando lá, né, estudando, né, aproveitando a infância, que é a melhor fase que a gente vive, e infelizmente, olha só, abusada sexualmente por quem deveria protegê-la, porque a gente sabe que muitas pessoas... eu também tenho enteada e muitas vezes as pessoas rompem o relacionamento, já têm filhos, né, e se juntam com outras pessoas, mas tem que tomar muito cuidado, hein? Com quem está se relacionando, quem você está colocando dentro da sua casa, porque de repente você está trazendo inimigo para dentro da sua casa, está trazendo mal, né? O cão, um sujeito desse, fazer uma coisa dessa com uma criança de apenas 10 anos... safado, vagabundo. Olha, eu não defendo a pena de morte aqui no Brasil, não. Não defendo, porque tem eu acho que o Brasil não tá preparado. Mas num caso como esse, era prisão perpétua, né? E agora a gente tem que cobrar justiça para manter um sujeito desse preso o maior tempo possível. Não adianta, cumprir pena, depois volta aí para convívio da sociedade. Né? Aliás, muitos casos, muita gente que sai da cadeia, mesmo cumprindo pena, não está preparada ainda para ocupar o mesmo espaço que o senhor, que a senhora, nós trabalhadores, pessoas aí que estamos lutando com a vida, que defendemos a família, que defendemos o que é certo, não estão preparados. Agora é com a justiça realmente para punir essa pessoa. Jéssica, muito obrigado, um caso revoltante, né? Que a gente fica realmente, olha, a que ponto o ser humano... né, chega,
né, fazer mal aí com uma criança que está lá convivendo. O pai vai ver a criança, é o pai, né, porque chama, de repente tem um novo relacionamento, o pai tem um respeito, deveria cuidar, e olha só, uma titubeada da mãe ali, uma saída, de repente, né, o sujeito faz uma coisa dessa. Por isso tem que conversar muito bem, tem um diálogo para saber, mudança de comportamento, tem que denunciar. A gente vai ficar de cima desse caso, tá bom? Ó, você que está aí acompanhando a gente, já pode participar através do nosso WhatsApp do Povo, você pode mandar sugestão de reportagem, denúncia, reclamação, o seu vídeo ali, né, no horizontal assim, o vídeo o seu celular deitado, você pode filmar aí se tem algum problema aí na sua comunidade, no seu bairro, pode mandar para a gente que a gente vai cobrar as autoridades, tá bom? Você pode mandar também o seu comentário a respeito das notícias aqui que a gente está exibindo. A gente quer saber o que você pensa a respeito. Pode descer a lenha mesmo. Participe com a gente, tá bom? Você pode mandar também a sua foto, pedido de alô, de repente está fazendo aniversário. E, aliás, deixa eu agradecer uma pessoa, a Maria Helene, da rua Dorival Florivaldo Codolo, do Dom Lafayette, aqui em São José do Rio Preto. Ela manda mensagem todos os dias, segundo a nossa equipe. E ela está pedindo alô, manda todo dia, né? Não, acho que não mandou foto, mas eu estou agradecendo a sua audiência, tá bom, Maria Helene? Ó, e você, pode participar com a gente. Agora 11h16, vamos para um rápido intervalo comercial. Em instantes, flagrante de água parada em imóvel fechado de Rio Preto coloca em risco o combate a criadouros da dengue. É o flagrante que vem do alto. Olha a nossa equipe aí. É o nosso comandante. Quem foi o comandante aqui? Foi o Gustavo, comandante Gustavo Torrente. Tá lá no, de cima mostrando pra gente esse flagrante. Ó, onde tem coisa errada, a gente mostra pra vocês. Daqui a pouquinho a gente volta. Estamos de volta com o primeiro Impacto Interior, 11h19. Um dos alunos de 18 anos, suspeito de agredir o professor, que sofreu traumatismo craniano dentro de uma escola estadual em Rio Preto, foi transferido de unidade. Segundo a Secretaria Estadual de Educação, o crime foi no dia 29 de fevereiro, de acordo com a pasta, a diretoria de ensino decidiu pela transferência que foi aceita pela responsável. Já ao segundo aluno envolvido, foi oferecida a opção de troca de turno na mesma unidade. O conselho da escola aguarda o retorno do responsável. Conforme o boletim de ocorrência, registrado como lesão corporal, a vítima de 28 anos tentou separar uma briga ao ver que a inspetora de alunos estava sendo agredida. Ao segurar um dos agressores, o professor caiu no chão e recebeu chutes na cabeça de 5 estudantes, todos com idades entre 15 e 17 anos. Gente, o que a gente fala de um caso como esse, hein? O que está virando nossas escolas? Hã? O que estão virando? Palco de briga, de desavença, e aí até sobra para professor, para inspetora de alunos. Meu Deus do céu, que absurdo. Cadê os pais, os responsáveis por esses meninos, hein? Essas meninas também, porque tem muita menina que entra na briga. Meu Deus do céu, que falta de educação. Isso daí é falta de educação, falta de ter gente ali, ó, firme e forte. Porque se não coloca na regra, não chama no reio, aí o negócio descamba. Aí sai pra rua, isso daí é reflexo, muitas vezes, do que vem de casa, né? Falta de exemplo. Ali, ó, vai pra rua e fica... Ai, na minha época, se eu erguesse a voz pra um professor, o que acontecia? Fala pra mim, Renatão, você que tem mais ou menos a minha idade, hein? Rapaz, chegava em casa, pai, mãe já sabia. Ixi, aí, ó... Mas sempre obedeci os meus professores. Tenho amizade até hoje. Sinto orgulho de ter professores bons que me ensinaram, né? Porque é o seguinte, muitas vezes o pai, a mãe, os responsáveis ali, manda o filho para a escola, acho que o professor, a professora, são obrigados a ficar aguentando desaforo, né? É muito disso. E essa falta de exemplo já vem de casa. Infelizmente, tem pai e mãe que não consegue mais ter o controle dos filhos. E aí acontece isso, absurdo. Isso daí tem que ser fiscalizado. A justiça está de cima. Aqui em São José do Rio Preto, a gente tem
um juiz atuante, né? Tem promotoria atuante que tem que averiguar, porque se, quando o sistema já não consegue mais controlar, a justiça tem que ir para cima, né? Tem que averiguar, ver, para tentar consertar, porque senão não vai dar certo não, hein? Ah, rapaz do céu, triste, lamentável. E olha, vamos falar agora da dengue. É hoje um problema de saúde pública enfrentado em todo o país. Em São Paulo, o governo decretou estado de emergência e as cidades têm realizado ações na tentativa de conter o avanço da doença. Mas essa tarefa tem sido um desafio. Vamos perguntar para a Joyce o porquê que é esse o desafio, que a gente pode notar aí flagrantes, absurdos, que colocam em risco o combate à doença, né? A gente que está aqui, ó, cuidado, atenção você de casa, fiscaliza aí, pode ter um criador de dengue aí na sua casa. E agora a gente vê esse flagrante aí, né, Joyce? Bom dia. Bom dia, Sandro. Ótimo dia para todo mundo que está acompanhando a gente. É isso mesmo. Muitas vezes a gente faz a nossa lição de casa e, de repente, o vizinho não, né? A gente, por meio do nosso WhatsApp, diariamente, a gente recebe várias reclamações e dessa vez não foi diferente, né? As imagens que vocês vão ver agora é de um imóvel localizado no bairro Jockey Club. É um imóvel de uma faculdade aqui de São José do Rio Preto, né? É como se fosse uma quadra de esportes, um local de esportes desta faculdade, que não está sendo utilizado, como a gente vê pelas imagens, muito mato alto, e 6 piscinas com água, uma com um pouco menos, as outras repletas de água, a gente vê ali muita sujeira, né? Então, realmente, os moradores ali daquela região reclamando com relação a essa situação, a situação desse imóvel que está aí trazendo muita preocupação, principalmente nessa época, em relação à dengue. Eu vou conversar agora com o Luiz Feboli, que é da Secretaria Municipal aqui de Saúde de São José do Rio Preto, com relação a essa situação, né? Você me disse, né, agora fora do ar, inclusive, que vocês já foram nesse imóvel, mas que faz tempo que vocês não recebem nenhuma reclamação. É isso mesmo, Luiz? Bom dia. Bom dia. É importante que a população faça essa denúncia formalmente, né? Isso vira um documento. Existe uma obrigação do poder público de tomar conta desses imóveis. Nesse caso, como em outros, esses imóveis que estão fechados, que oferecem esse risco, a gente tem como, existe uma lei que permite a entrada, então o agente de saúde ele pode ir até lá, colocar um larvicida no caso das piscinas, ele é de longa duração, então ele vai resolver o problema. E no caso de sujeira, mato alto, é encaminhado para as outras secretarias, Secretaria de Serviços Gerais, para fazer a roçada, a limpeza e notificar o proprietário desse imóvel. Nesse caso, né, ali são 6 piscinas com água, é de fato uma situação de risco, né? Sim, qualquer piscina já é de risco, ali são muitas, independente da quantidade de água. Mesmo que elas estivessem com muito pouca água ou vazias, existe a época de chuva, está chovendo quase todos os dias. Então, mesmo com um pouquinho de água, nessa temperatura alta, em 5 dias, 6 dias já é suficiente para ter mosquito, então precisa tratar. Antes a gente falava que o mosquito gostava de água limpa, agora não mais, né? Infelizmente, esse mosquito ele está se adaptando, então a água não necessariamente precisa estar limpa. Se ela tiver com um cloro, com algum outro produto, vai evitar sim o mosquito. Mas apenas essa sujeira, ou matéria orgânica, folha, isso não evita. Então o mosquito vai sentar ali e vai colocar seus ovos. Com relação ao estado de emergência, né, que o governo do estado decretou aí essa semana, muda alguma coisa em relação à ação de vocês da secretaria, o trabalho dos agentes? Ele facilita para intensificar as ações, né? Esse projeto todo ele vem para facilitação mesmo de verbas, de pagamento de hora extra, de compra de material. Então isso realmente fica mais fácil de ser feito. A ideia nossa já é começar os mutirões aos sábados, né? Isso realmente facilitou mesmo. Então provavelmente já nos próximos sábados os agentes de saúde vão fazer escala aí de hora extra, trabalhar os sábados para buscar aquela casa, aquele morador que às vezes trabalha durante a semana, né? Estuda, não tem ninguém nessa residência, então isso vai ser feito aos sábados. Tá certo, Luiz, obrigada, viu, pelas informações. Então, recado dado, né, Sandro, com relação a essa questão aí da dengue, né? Fica aí também esse alerta desses imóveis, inclusive o Luiz comentou comigo que no ano passado, né, eles entraram em mais de 60 imóveis, esses imóveis fechados, que não consegue localizar o proprietário, e só no começo desse ano já foram mais de 30. Então, a gente vê que eles estão tendo mesmo esse trabalho, né, de entrar nesses imóveis para conseguir aí conter o avanço desse mosquito que tem
tem trazido cada vez mais casos positivos de dengue aqui na cidade. A responsabilidade é de todos nós, inclusive dos empresários, mesmo que o imóvel esteja fechado, sem utilização, pelo amor de Deus. Coloca de novo aí as imagens dessas piscinas. São seis, Joyce. Seis piscinas. Olha, inutiliza aí, tira toda a água. Seis piscinas. Seis piscinas, tira toda a água aí, cria uma cobertura, faz lá uma cobertura diferenciada, ou então coloca alguém para ir lá, para jogar um produto. Nós solicitamos, inclusive, uma nota para o pessoal que é dono desse imóvel, ainda não recebemos, mas é só ir lá e já tacar algum produto. E os moradores têm toda a razão de denunciar, porque não adianta nada. Todo o esforço da vizinhança aí fica em risco, né? Quando a gente vê um grande criador, ou melhor, seis grandes criadores do mosquito da dengue, e a gente percebe que há muito tempo não vai ninguém ali. Ó, tem até peixe, ó, tá dando até para pescar lá. Só se os peixinhos estiverem comendo lá as larvinhas do mosquito, né? Só faltar o pessoal falar isso, né? Que para evitar o criador do mosquito, jogaram peixe lá. Ô, pessoal, vamos lá, vamos, né? Além do risco também de outros bichos lá, mas principal agora é a dengue, porque o que tem de gente ficando doente com a dengue, e é uma doença que pode matar. Então, vamos lá, gente, e vamos denunciar. A gente está aqui para mostrar a denúncia, mostrar a reclamação e cobrar as autoridades para uma ação. O pessoal tem que dar um jeito nisso daí, a gente fica aguardando. Obrigado, Joyce, pela sua participação. 11 horas 28 minutos. Repórter do Povo na área, nós mostramos essa semana o problema de um terreno no solo sagrado, com mato alto, entulho, que tirava a paz dos moradores. Era uma situação que se arrastava há meses. Nosso repórter do Povo, Dr. Tedeschi, foi até lá ouvir a reclamação dos moradores, demos voz à população e nós fomos atrás da prefeitura para uma possível solução. Né? E aí, o que aconteceu? Essas são imagens do dia que a gente mostrou a reclamação. Tem aí como ficou? Hoje cedo nós voltamos lá. Olha só. Olha como é que tá. Você viu o peso aqui da ripada, o peso da voz da população? Ó. Olha lá. Limparam. Agora tá tudo roçadinho, tá tudo bonitinho. Só precisava fazer uma praça ali, porque é outra reivindicação, né? Tá, essa imagem é antiga ou é agora ainda? Ó, vamos ver, ó. Tá lá, ó. Só falta... Não tem calçada, né, gente? Atenção, prefeitura. Vamos disponibilizar uma verba aí para fazer uma calçada. Não vai ficar caro, não. Né? Dá uma podada nessas árvores aí, porque senão o povo tem que disputar espaço com os carros, né? Então, nota de 1 a 10, nota 5, porque... Não, ainda o problema todo não foi resolvido, mas já valeu pelo menos a limpeza aí para evitar escorpião, cobra e outros bichos aí. Tá bom? Mas a gente fica aguardando aí um trabalho mais completinho aí de vocês, tá bom? Nós vamos pro WhatsApp agora? Vamos lá com o WhatsApp. Hã? Ó, deixa eu espirrar. Coloca a imagem cheia aí do senhor. Deixa eu espirrar um sprayzinho aqui para dar uma hidratada na minha garganta. Tá. Ó, quem que é o senhor aí? O Lourival de Catanduva, mandando bala aí nas notícias, não perdemos um programa. Obrigado, seu Lourival. Catanduva em peso assistindo a gente. Maria Máximo de Floreal, bom dia, Sandro, adoro seu programa. Quero desejar parabéns para minha neta de Mirassol, é a Maria Eduarda. Amo você, Duda, é a vovó Coruja. Ei, valeu, parabéns, Duda. Pamela de Guararapes. Desculpa aí, viu, gente, que o negócio tá feio, é calor, frio, é ar-condicionado, lasca a garganta do Sandro Pires. Passei aqui para te desejar uma ótima tarde para você e sua equipe, estamos juntos, agora tô indo para a escola, fica com Deus. Sou a Cauane e o meu irmão Cauê, da Coab 3, valeu, bons estudos aí para vocês, viu? Quem mais? Ivani de Olímpia. Alô, Olímpia, um abraço para vocês. Sandro, estamos chegando ao ponto do povo fazer justiça com as próprias mãos, porque nesse país não tem lei,
Tem que rasgar o Código Penal. Tá aí a opinião da Ivani de Olímpia. Muito obrigado pela sua participação, viu, Ivani? É isso, por isso que a gente tem que cobrar que a justiça seja realmente feita, porque senão o povo já está cansado, hein? Está esgotado. Vamos lá, próxima. Camilo de Guararapes. Assisto muito seu programa, parabéns, moro em Guararapes, mas vou muito em Araçatuba. Todo semáforo tem família pedindo esmolas com crianças. Cadê o poder público? Tá aí a opinião do Camilo de Guararapes. Ó, daqui a pouquinho tem mais mensagens, viu? Só vou pro intervalinho para dar uma hidratada aqui. Cadê meu... Eu tenho um médico de plantão aqui, né? Um socorrista. Socorrista lá em cima, viu, gente? Não é você não, Luizinho, é Deus. 11h32, daqui a pouquinho, pais que entregaram o carro à adolescente que causou um acidente com 3 mortes em Rio Preto fecham um acordo com o Ministério Público. Daqui a pouquinho nós vamos falar sobre esse caso. Estamos de volta, 11 horas 35 minutos. Você já ouviu falar da mediação comunitária? É um serviço da Polícia Militar que ajuda a resolver vários tipos de problemas que não são casos de polícia, mas podem se tornar se não tiverem uma solução imediata. Querem um exemplo? Briga de vizinhos. Mas muita gente nem sabe que esse serviço existe e quem vai explicar para a gente é o Joca Maluli. Ô, Joca! Como é que as pessoas fazem para buscar esse serviço e quando ele é aplicado e quais os resultados positivos que o serviço está conseguindo? É com você. Sandra, esse é um serviço muito legal. Eu confesso para você que eu não conhecia e eu fiquei bastante impressionado de saber, né, que a Polícia Militar e a Justiça do Estado de São Paulo oferecem esse serviço para os cidadãos, né? Porque tem muitos problemas que podem ser resolvidos de forma mais rápida e mais eficiente, o que é bom não só para quem está envolvido na situação, mas também para tirar a grande demanda, né, das pilhas processuais que a justiça enfrenta. Então, é o programa de mediação comunitária. Eu estou aqui no batalhão em Araçatuba com o capitão Marcelo Espina. Capitão, obrigado por falar com a gente. Capitão, como funciona? Quais são as demandas? Quais os problemas que as pessoas podem trazer para dentro do núcleo de mediação comunitária? Os problemas que são trazidos para o núcleo de mediação são normalmente os direitos de vizinhança, problemas de perturbação do sossego envolvendo animais ou até mesmo qualquer outro tipo de barulho que é produzido entre vizinhos, e também a maior demanda que nós temos são cobranças, né, normalmente dívidas que não são quitadas, não são resolvidas entre as partes. Eles trazem os problemas para nós tentamos fazer um acordo para quitar essas dívidas. E como que funciona? Quem que pode procurar esse serviço e onde as pessoas podem procurar esse serviço? São duas formas que a Polícia Militar tem de acessar essas pessoas envolvidas esses problemas. Normalmente, o policial militar mediador, ele tria as ocorrências que são registradas através do telefone 190 e busca aquelas ocorrências em que há um empenho, uma demanda muito grande das viaturas no local do problema, e aí tenta convocar as partes para poder tentar fazer esse acordo e essa mediação. E a outra forma também é a população procurar o nosso quartel aqui na sede da primeira companhia em Araçatuba, na rua Vereador Silva Grota 664, ou também através do telefone WhatsApp aí, que é específico aqui do nosso núcleo de mediação. A gente está vendo aqui, eu vou pedir para o Paulo mostrar a imagem, aqui é o Cabo Vieira, né? Ele que é mediador, que foi treinado inclusive pela Secretaria de Segurança Pública do Estado de São Paulo, e ele está atendendo a Ivone. A Ivone falou com a gente antes e ela explicou que já teve alguns problemas que foram resolvidos de forma mais eficiente. Como o capitão falou, Sandro, o que acontece? Você tem aquele vizinho insistente num problema, toda hora você tem que ligar, chamar a polícia, deslocar. A gente sabe que o efetivo e o tamanho da estrutura da Polícia Militar não é o suficiente para o tanto de problema que tem. E de repente tem um problema sério para resolver. E um problema que não deixa de ser um problema mais menor, por exemplo, de um cachorro que late muito alto e acaba incomodando o vizinho. Como tem a recorrência, a polícia faz esse monitoramento, a hora que traz para dentro do centro, né, para o núcleo de mediação comunitária, acaba resolvendo e você libera esse policial, né, capitão? Eu vou falar agora aqui com a Ivone. Ivone, como que foi para você? Qual foi o problema que você trouxe aqui para o núcleo de mediação? Foi o problema com o vizinho com os cachorros. Eles tinham 3 cachorros que latiam muito, que perturbava, né? Aí nós chamamos eles aqui, aí teve uma conversa e faz uns 10 dias que assim resolveu, tá tudo na Santa Paz.
Nota 10 para eles ainda, eu dei para eles, né? Mas os cachorros não pararam de latir. Não, agora eles pedem para eles pararem de latir, né? Deu um sossego agora para nós. Agora a gente consegue viver pacificamente, né? E resolveu de forma bem rápida. Foi bem rápido. Tem 10 dias isso. Foi 10 dias atrás que aconteceu e já resolveu, assinou o acordo, tudo. E estamos aí agora encaminhando. Olha que legal, Sandro, porque realmente, infelizmente, cachorros precisam ser desestressados, né? Eles não podem, eles ficam às vezes presos ali e acabam latindo. Eu vou falar com o Cabo Vieira. Cabo, e essa reunião de conciliação, ela tem algum fim legal ou não? Como funciona? Sim, nós temos a parceria com o Poder Judiciário, então tudo que é feito aqui é encaminhado para o Judiciário e o juiz homologa os nossos acordos. Então não é nada que é feito de boca, nada que é... o que é importante é tudo documentado. Então, tudo que é feito, os acordos, os compromissos das partes, ninguém é forçado a fazer nada, mas é colocado na cabeça da pessoa que ela pode resolver o problema de uma outra forma, amigavelmente, tudo homologado pelo juiz local. Esse ponto é importante, Sandro, porque as duas partes, por exemplo, digamos que alguém está me devendo, eu cobro, ligo, mando WhatsApp e a pessoa, aquele famoso enrolão, né? Vou pagar amanhã, eu estou fazendo Pix, nunca cai na conta. Aí o que, que você faz? Você entra em contato aqui com, para quem não é de Araçatuba, o WhatsApp que está na tela aqui é o telefone para atendimento para quem é de Araçatuba. Quem é de outras regiões pode ligar no 190 e se informar onde é o centro de conciliação comunitária mais próximo da sua casa. Então, no caso como esse que eu mencionei, a pessoa entra em contato, manda as informações, olha, o meu nome é esse, a pessoa é essa que está me devendo isso, sim, eu estou tentando contato e não resolvo. O centro de mediação comunitária vai entrar em contato com essa pessoa, se não conseguir contato, vai mandar uma carta convite como se fosse uma intimação. Não é uma intimação, porque este programa não tem esse fim e essa validade, mas serve como uma convocação para essa pessoa se dirigir até o centro de negociação comunitária. Aí as duas partes são ouvidas e tentam entrar no acordo. Agora, o que é muito legal é que, por exemplo, se a pessoa que me deve veio aqui e entrou num acordo comigo de me pagar minha dívida de R$1.000 em 10 parcelas de R$100, por exemplo, se ela não me pagar, já está definido que ela me deve. Eu não preciso mais provar que ela está me devendo. Eu posso me dirigir até a justiça e aí o juiz já entende que ela está devendo e já executa essa dívida com, inclusive, o acréscimo de multa. Bom. Então, é um acelerador do processo. Ele acaba sendo um filtro, né, para os problemas de menor gravidade. A gente sabe que o efetivo da Polícia Militar não é o suficiente para atender as demandas e também que a justiça do nosso país está assim empilhada de processos. Então, este programa ele acaba acelerando e, como a gente viu o caso da Ivone, até resolvendo, como no caso dos vizinhos dela ali que tinham esses cachorros que acabavam criando esse inconveniente para ela e para outros moradores. Então, a gente deixa aqui, né, para quem não conhece esse programa, em Araçatuba o capitão já deu o endereço e outras regiões você pode ligar no 190 e se informar onde é o ponto de atendimento mais próximo da sua casa, Sandro. Tá certo, olha, é um serviço excelente. Parabenize aí todas as pessoas que estão participando desse programa. Tomara que seja ampliado realmente, porque o que a gente precisa na nossa vida é o diálogo, né? É o entendimento. Tem muita gente que se cala, fica só reclamando, aí atrapalha a vida dela, né? Fica estressada, muitas vezes acaba até não seguindo aí na sua vida de forma tranquila, vivendo um conflito desse que pode ser resolvido na base do diálogo. É importante, a mediação aí da polícia é muito importante realmente. Tomara que esse serviço seja cada vez mais ampliado, com uma estrutura para a gente resolver os conflitos do dia a dia, porque tem muitos, eu conheço, nossa, quantas pessoas que vêm, porque meu vizinho fez isso, ficou ouvindo o som, uma música atorando, tum, tum, e eu não consigo dormir, então tem que ter um entendimento, e com a participação da polícia, realmente, né, é muito importante esse trabalho. Valeu, Joca, obrigado, viu? A gente vai dando sequência aqui com o Primeiro Impacto Interior. Ontem à noite caiu um temporal em Olímpia, olha, chuva forte, vento forte, e a chuva acabou provocando alagamentos, principalmente na principal avenida da cidade, Aurora Forte Neves. Olha só, um objeto aí rodando lá na rodoviária, com a água que invadiu aí o local onde os ônibus ficam, até mesmo onde os passageiros permanecem, né? Outras avenidas da cidade também ficaram alagadas. Segundo o Corpo de Bombeiros,
Um dos pontos afetados pela chuva foi em frente à rodoviária, teve outros pontos. Imagens compartilhadas pelas redes sociais mostram o local alagado e alguns usuários do transporte público até descalços na água tentando se proteger. Outro ponto foi perto de uma pizzaria. A via urbana ficou completamente coberta pela água que corria com intensidade, arrastando veículos. A visão foi assustadora, hein? A avenida ficou parecendo uma cachoeira. Ontem eu fiz o pedido de alguma comida, antes da chuva até, aí começou a chover. Rapaz, até o pessoal que faz a entrega falou, ó, não vai dar para ir agora não. Essa chuva impediu a gente, lá na Avenida Aurora Porto Neves, para quem é de Olímpia, que é para quem já foi lá, né, que é uma cidade turística, é a avenida que corta a cidade e ela vai até lá no Termas dos Laranjais. Mas tem outras avenidas, como a Andrade Silva, que também sofre com esse alagamento, quer dizer, a Aurora Porto Neves corta a cidade e faz outras ligações. E tem outros pontos na saída, por exemplo, ali perto do conjunto Vitório Parolin, também alagou ontem. Aliás, olha só, esse ponto aí, ó, é lá, é perto de um local que foi inaugurado agora, um centro de realidade virtual. Olha só a enxurrada correndo nas ruas, né? Chuva muito intensa, de acordo com o Corpo de Bombeiros. Em 40 minutos, choveu perto de 90 milímetros no município. 12 ocorrências foram registradas, nenhuma grave. Ninguém ficou ferido na enchente, mas olha, o mais indicado é quando notar a chuva intensa. E ontem mesmo eu já avisei aqui no horário do programa, porque ontem a gente noticiou uma chuva forte lá em Castilho. E agora em Olímpia, com esse calor que está fazendo, a gente nota que sempre no final da tarde, começo da noite, vem a tempestade com muito vento forte e chuva intensa também. O pessoal tem que tomar muito cuidado, tá bom? E olha, esses temporais muitas vezes acompanhados de raios, você sabe como se proteger? O Brasil é o país com a maior incidência de descargas elétricas no mundo e a nossa região também é um dos principais, né, locais aí com incidência, cai muito raio por aqui. Vamos falar com o Lucas Piccolo. Ô Lucas, o que as pessoas devem fazer quando, né, tá caindo muito raio, tá fechando o tempo aí? Bom dia para você. Bom dia, Sandro Pires, bom dia a todos que nos acompanham. São várias as orientações que devem ser seguidas para evitar prejuízos maiores durante esses temporais. Já tem toda a questão do alagamento das ruas, às vezes a queda de energia em vários bairros das cidades também. E essa queda de raios pode ser um agravante fatal, inclusive. É raro, mas a gente já viu acontecer de pessoas morrerem, né, atingidas por raios, esses raios que causam uma descarga elétrica muito alta. Então as orientações, elas são tanto para quem está no meio da rua, quando começa um temporal, em meio externo, né, não tem proteção nenhuma, ou para quem está dentro de casa também. Muitas pessoas acreditam que basta estar dentro da casa para estar seguro contra os raios e contra um possível temporal, mas na verdade não é bem assim. Nós conversamos com o Thiago Luiz, ele que é gerente de operações da Energisa, nos contou então todos os detalhes dessas orientações e o cronograma certinho que deve ser seguido para que as pessoas se protejam contra esses raios e sigam a vida normalmente depois de um possível temporal. Vamos ouvir. Os raios, eles caem nos lugares mais altos, então é importante não ficar próximo de árvores, procurar, se tiver num lugar que dá para ir até uma casa, uma residência, uma edificação, se proteger nesse local. Se não, permanecer dentro do carro. O carro é um local seguro para as pessoas que estão em áreas externas. Se a pessoa já conseguiu o abrigo e está dentro de casa, é importante não fazer uso de equipamentos eletrodomésticos, não usar esse momento, né, para tomar banho, esse tipo de coisa, não fazer uso do telefone celular e sempre que possível retirar os equipamentos das tomadas, né, para ficar numa condição mais segura só até que o temporal passe. Após o passar do temporal, pode voltar a fazer o uso normalmente dos equipamentos. Um outro caso que pode ocorrer durante um temporal é um carro, né, um automóvel, outro veículo atingido pela fiação elétrica. O que fazer nesse caso? Nesse caso, as pessoas que se depararem com essa situação, quem está dentro do veículo, o importante é manter a calma e não sair de dentro do veículo, porque muitas vezes a nossa reação é querer sair daquela situação de risco. O importante é que as pessoas dentro do veículo não tenha contato com as partes metálicas do veículo, mas ela se permanecer ali dentro com calma,
até que a Energisa seja acionada, vá até o local, faça o isolamento da área e as pessoas podem sair. Tá, então, essas são as dicas, as orientações importantíssimas do Thiago Luiz, gerente de operações da Energisa. Você citou no comecinho da nossa reportagem aqui ao vivo, né, Sandro, que o Brasil é o país que tem aí o maior número de descargas elétricas. De acordo com a Instituição Nacional de Pesquisas Espaciais, caem cerca de 77,8 milhões de raios por ano no nosso país. E de acordo, então, com a Energisa, aqui no Oeste Paulista, em 2023, foram registrados quase 394 mil casos de raio. Sandro? É, tem que ter cuidado, né? Evitar a área descampada. Eu ouvi uma vez de um especialista, quando você notar, notar que no horizonte, tá? O tempo está fechando, está ficando aquele azul escuro, está vindo uma tempestade, já é o momento de ficar esperto, porque os raios podem vir por aí, né? Animais também, eu já vi várias ocorrências de boiada que vai perto de árvore, você já deve ter visto também, cai raio lá e mata todos. Então, cuidado, gente, atenção pessoal aí das áreas rurais também, evite o descampado, porque a incidência de raios é muito grande e o acidente pode acontecer. Obrigado pela dica aí, pelas informações. Lucas Piccolo, o garoto do tempo aqui do Primeiro Impacto Interior. E olha, você que está aí junto com a gente, muito obrigado. A partir de segunda-feira, a gente vai entrar no ar 11h30 da manhã, nova programação. A partir de segunda, né, você vai ficar acompanhando. Mas não se esqueça, Primeiro Impacto Interior, segunda-feira, dia 11, a partir das 11h30. João Raul de Rinópolis. Sandro, que barbaridade. Que ponto chega o ser humano de abusar de uma criança? Esperamos que a justiça seja feita. Obrigado pelo seu comentário, irmão. Próxima mensagem. Tem como? Isso. Wilson de Araçatuba. Bom dia, Sandro Pires. Eu sou o Wilson, piadista de Araçatuba. Não estou em casa, mas mesmo assim não deixo de te assistir. Abraço de urso. É, já é piada, né? É piada. Outro dia ele falou que o nosso programa tinha que ter 3 horas. De duração. O pessoal falou, não, esse rapaz tá com piada, hein? Matheus Felipe, de Guararapes, já pensou com essa voz 3 horas? Bom dia, Sandro. Estamos na Santa Casa de Guararapes e ligados no programa. Esse é o Noah. Está com 2 dias. Que Deus te abençoe, Noah. Olha que felicidade para a família. Ai, é uma maravilha, né? A gente fica feliz. Felicidade aí para toda a família. Simone de Araçatuba. Quero parabenizar minha sobrinha Nath, da cidade de Monte Alto. Abraço, Sandro Pires. Pessoal lá da região de Ribeirão Preto também, Monte Alto fica lá, né? Região de Ribeirão Preto fica aí junto com a gente também, através da parabólica, do aparelhinho, da internet, acompanhando a gente. Felicidades. Daqui a pouquinho tem mais mensagens. Aliás, coloca aqui, você pode me seguir nas redes sociais também. Tem muita gente aí mandando... A sua mensagem tá aparecendo aí, tá? Ó, @ Sandro Pires da TV, meu Instagram. Entre lá, tá bom? Vamos, manda mensagem, né? Conta aí da sua vida e a gente vai seguindo, tá bom? Acho que a gente tem muito para conversar. 11h52, em instantes, vamos falar da prisão da dupla de estelionatários em Presidente Prudente. Eles aplicaram golpe do presente surpresa. Uma vítima perdeu R$4.000, 2 a menos nas ruas, hein? Daqui a pouquinho eu tô de volta. Vem junto comigo nesse finalzinho da manhã desta quinta-feira, 11h54, Primeiro Impacto Interior no ar. Pode avisar a vizinha lá. Bate palma lá, liga, passa mensagem do grupo aí, dos amigos, da família. Tira uma foto da TV e fala agora, Sandro Pires está lá no SBT. Vem mais um alerta de golpe. Falamos sobre isso quase todos os dias aqui, né? E esses criminosos não se cansam. E a gente tem que ficar esperto, hein? Um homem em Presidente Prudente perdeu R$4.000 no golpe do presente surpresa. O que foi bom nesse caso, positivo, foi a dupla de estelionatários que acabou presa. Nós vamos voltar a falar com a Jéssica Tábuas,
que já está aí posicionada para falar desse golpe. Como é que foi a ação? Como é que a polícia conseguiu prender esses dois? Jéssica, é um alerta importante para todos nós. Pois é, Sandro, é um alerta importante. Nesse caso, foi assim, a vítima, que é um dentista, Sandro, recebeu um telefonema pelo WhatsApp dizendo que era aí uma perfumaria, né, famosa, e que ele teria, então, ganhado um cartão surpresa, um cartão presente, sabe, um presente surpresa, na verdade. E aí, o que, que aconteceu? A empresa, a suposta empresa, falou o seguinte para ele no telefone: como você ganhou esse presente, me passa o seu endereço, me passa onde você está, que eu vou aí te entregar, só que você vai ter que pagar só uma taxinha de entrega, coisa boba. Então, esse dentista passou ali o endereço do trabalho dele, uma clínica odontológica, e esses golpistas foram entregar esse suposto presente. Só que chegando lá, eles já pediram a taxinha de R$5. O dentista falou: opa, eu tenho R$5 na carteira. Pegou o dinheiro e deu então. Só que a dupla falou: não, não, dinheiro não pode. A gente precisa de cartão mesmo para passar na maquininha, porque o sistema de pagamento é mais rápido. Essa vítima, então, pegou esse cartão, passou ali na maquininha, colocou a senha e ficou a maquininha aparecendo aquele processando, sabe? Não saía disso. E aí a dupla falou o quê para esse homem, Sandro? Que tinha dado um problema no pagamento, então ele teria que passar na loja para conseguir retirar esse presente que ele ganhou. E aí, tudo bem, os bandidos foram embora, mas aí, depois de algum tempo, esse homem começou a receber notificações de compras pelo cartão dele, ou seja, esse pessoal roubou os dados do cartão, né, os digitais que tem ali no cartão, a senha, e começaram a fazer transações, cerca de R$4.000 aí, esse homem teve o prejuízo. Mas como ele tem uma clínica odontológica, tem imagens de câmera de segurança, todo esse material foi passado para a polícia e isso conseguiu ajudar a polícia capturar esses dois criminosos, viu, Sandro? E aí muita gente se pergunta, né? Fala: poxa, mas um dentista, uma pessoa esclarecida, né? Como é que caiu no golpe? A correria, gente. A gente acha que nunca a gente vai ser vítima de um golpe como esse. Até quando a gente se depara com a situação, né? A gente não se atenta, mas deve ficar atento, porque o golpe está por aí. Não é a primeira vez que a gente noticia esse tipo de golpe. Leva chocolate, leva flores, leva perfume, ou então aniversário, né? Olha, seu aniversário, alguém te mandou esse presente. E aí você coloca na balança lá um presente que custa aí 100, 200, 300 reais. R$5 não vai fazer diferença, né? Então eu vou pagar. Cuidado, porque o golpe ele aparece quanto menos a gente espera, né, Jéssica? E tem outra coisa, Sandro, quem vai te dar um presente não vai fazer você pagar a taxa de entrega, isso não existe. Sim. Então, mais um motivo para a gente ficar em alerta. Com certeza, então fiquem atentos, porque qualquer um de nós pode cair. Outro dia eu estava numa lanchonete, aí veio alguém me pedir um lanche, pediu um dinheiro, tô com fome. Eu falei: tá com fome? Calma aí que eu vou te pagar um lanche. Fui lá, né, eu falei: não vou dar em dinheiro, porque vai saber o que vai fazer com o dinheiro, né? Vai tomar uma, sei lá, usar com o quê. Falei: vou lá comprar o lanche. Aí a pessoa falou: tava com um papelzinho com um número de telefone. Falou: você não pode fazer uma ligação para mim nesse número aqui? Eu falei: ligação? Eu? Não, você mesmo pode ligar. Cuidado, viu? Porque isso daí também é golpe. Eu já vi gente que aí liga. Aí o que acontece? Como você ligou para a pessoa, lá do outro lado tem um golpista também que acaba chupando seus dados do celular. Então fique atento também. Cuidado vocês que têm coração bom, vai querer ajudar as outras pessoas, acaba se lascando também. Então tem que ficar atento, porque tá cheio de golpe. A gente já não sabe mais qual que vai aparecer por aí, né? Porque os golpistas são criativos. E com relação à prisão da dupla, menos dois nas ruas. Vamos ver quanto tempo fica lá, né? Muito obrigado, Jéssica, pelas suas informações. Foi realizada ontem a audiência dos pais do adolescente causador de um acidente que matou outros três jovens em julho do ano passado aqui em Rio Preto. Eles respondem pelo crime de entrega do veículo à pessoa não habilitada. Foi feita uma transação penal
ou seja, um acordo entre os réus e o Ministério Público. O promotor concordou com o pedido de redução pela metade da proposta que havia sido feita em razão dos documentos que provam o alto custo do tratamento do filho. Assim, a transação penal ficou em 5 salários mínimos para cada um, parcelados em 10 vezes. O primeiro pagamento deve ser feito no dia 10 de março com depósitos em conta judicial. O acidente matou 3 adolescentes de 15, 16 e 17 anos e deixou na época outros 2 garotos também menores de idade gravemente feridos. Um deles se recuperou bem, já o motorista, que é filho do casal, ainda tem sequelas e precisa de cuidados permanentes. E diante de um acidente como esse, eu faço um pedido, um alerta para todos os pais. A gente gosta dos nossos filhos, né? Mas não faça todas as vontades, né? Não faça. Ah, o filho pode saber até conduzir um veículo ali, porque vê o pai, muitas vezes está numa área mais afastada, vai lá e ensina, gente. Não faça isso, cuidado. Porque o veículo, nas mãos de quem não sabe conduzir ou de que, né, não tem habilitação, é algo errado, pode causar acidente, né? Os jovens tinham bebido, foi encontrado bebida dentro do carro também. Então é um risco muito grande. Então eu peço para todos os pais, mães responsáveis, não entregue o carro para quem não é habilitado. Pode ser até maior de idade, mas não tem habilitação, não vai pegar, te levo. Ou então pega um carro por aplicativo, né? Não faça isso, porque senão pode gerar uma consequência ruim, como a gente está vendo nesse caso, infelizmente, né? Muito bem, olha, você sabia que tem alguns remédios que a gente toma e não pode dirigir? Mas nem sempre as pessoas prestam atenção e isso pode causar acidentes. A Associação Brasileira de Medicina do Tráfego está fazendo um alerta para os médicos. Nós vamos voltar a falar com o Lucas Piccolo, que tem todas essas informações. Lucas, que alerta é esse, hein? Sandro, o alerta é para que os médicos deixem muito claro para os pacientes que infelizmente precisam desses remédios antidepressivos ou remédios para ansiedade, que esses medicamentos podem sim afetar ali tanto o sistema cognitivo, pode causar uma falta de atenção, uma perca de reflexo também, principalmente durante ali o trânsito, na hora da condução do veículo, dos carros e das motos. É muito comum os médicos passarem, receitarem esses medicamentos, porque os pacientes precisam, mas a pessoa toma ali sem prestar atenção nessa situação, que vai ter que dirigir depois, acaba tomando pela manhã, dirigindo, isso pode causar acidentes por conta dessa falta de atenção, a pessoa acaba tendo uma alteração ali, principalmente no sistema cognitivo. Nós conversamos com o Dr. Felipe Fornari, ele que é médico aqui em Araçatuba, citou então alguns remédios e as orientações, né, quais são os riscos dessas pessoas, dos pacientes tomarem os remédios e dirigirem em sequência. Vamos ouvi-lo. Algumas medicações, como remédios para dor opioides, sedativos, antidepressivos, ansiolíticos, eles acabam que quando a pessoa consome, diminui o tempo de resposta, a pessoa fica mais sedada, perde aquela percepção, diminuição dos reflexos, e isso acaba prejudicando a direção. Então, se você tem que ter uma resposta rápida, um acionamento do freio, essas medicações acabam deixando a pessoa mais letárgica. A gente sabe que aumentou muito o número de casos de pessoas com depressão, com ansiedade, e até numa maneira geral das medicações de controle, aumentou quase 6,5% na vida das pessoas, só de medicação desse porte. Então as pessoas terem um equilíbrio maior, começarem a ficar atentas, se a pessoa for trabalhar como motorista, evitar o uso dessas medicações ou fazer o uso delas noturnas. Então tem que ter todo um cuidado, um preparo para evitar, sim, cuidar a própria vida e a vida das pessoas que estão ao seu redor. Esse é o alerta, então, para os médicos, esse alerta da Associação Brasileira de Medicina dos Tráfegos. Vale lembrar também que, além dos médicos, né, além dessas orientações para os profissionais, os pacientes também devem buscar saber qual que é a propriedade, né, desses medicamentos e, claro, ler a bula dos remédios. Sandro. Ter muito cuidado, realmente, porque hoje até remédio aí para gripe, para uma dor que você está sentindo, de repente você toma e te tira um pouquinho a atenção total, né? E a gente sabe que o trânsito está cada vez mais complicado, as estradas podem surgir situações como um animal, como um buraco no meio da pista, que você tem que ter
o reflexo rápido. Isso daí acaba atrapalhando. E tem muita gente que mora numa cidade e trabalha na outra. Então tem que tomar cuidado. Eu, por exemplo, eu moro em Olímpia, trabalho aqui em São José do Rio Preto. Ah, quando estou com gripe, com dorzinha de garganta, por exemplo. Ah, vou tomar um remedinho. Opa, tem que ver se não vai fazer mal, se não vai tirar atenção, porque... Né? A gente sabe que as estradas são muito perigosas e se a gente não tiver bem, se não tiver 100%, é mais fácil ficar em casa mesmo. Muito obrigado, Lucas, pelas suas informações aqui no Primeiro Impacto Interior. Agora eu tenho um recadinho para você. Você aí que mora em Araçatuba ou Birigui, está prestes a conquistar a casa dos seus sonhos. Com a Tecol, a oportunidade é agora. Casas equipadas com suíte, quintal, garagem, área de serviço e terreno de 140 metros quadrados estão esperando por você. Não deixe escapar esta chance única. Condições especiais com parcelas a partir de R$ 299 mensais. E carência de 6 meses para começar a pagar. Isso mesmo, você não ouviu errado. Comece a pagar somente daqui 6 meses. Mas atenção, são as últimas casas com essa condição. As últimas 10 unidades disponíveis. Pegue agora o seu celular, pega aí. Digite aí no seu celular, no buscador de internet, Casas Tecol. E acesse o site que vai aparecer em primeiro lugar. E se cadastre, correndo, saia do aluguel e more perto dos principais pontos da sua cidade. Compre sua casa Tecol em Araçatuba ou Birigui. Para você que possui renda familiar a partir de R$ 1.600 e possui filho, entre em contato agora mesmo. Não perca a oportunidade de realizar o sonho da casa própria. Casas é com a Tecol. Entre em contato através do WhatsApp 11-4003-1093. Tecol! Vamos agora com a mensagem do pessoal de casa, o pessoal que está comentando o conteúdo do programa, mandando aí o seu alô, foto, Sueli de Araçatuba. Bom dia, Sandro Pires. Manda um abração para o meu filho, Lucas Rodrigo, e também para o Renan, a Rafaela e o Davi, abraço dado em toda a galera aí, tá bom? Quem mais? Ana Paula, oi Sandro, bom dia. Manda um abraço para minha sogra Iraci e meu sogro Edi Silvio. Manda um beijo para o meu esposo Maquininha, estamos te assistindo aqui na Chácara. Valeu, obrigado pela companhia. Quem mais está aí? Oderley Parapuã, bom dia. Esse é meu sobrinho João Miguel, acabou de nascer, olha só que maravilha. É aquele que a gente mostrou agora há pouco? Ou não, é o outro? É outro? Rapaz, vai estar nascendo criança, hein? Que bom, hein? Oh, Deus está abençoando aqui as famílias. Criança é uma bênção. Ana Júlia de Pereira Barreto. Boa tarde, Sandro Pires. Estou ligadinha no Primeiro Impacto Interior. Obrigado. Vamos lá. Maria de Rio Preto. Boa tarde, Sandro e equipe. O programa é muito bom, mas espaço está curto. Aumenta que fica melhor. Tá vendo, Carla? Tá vendo? Hã? Viu só? O pessoal tá pedindo mais espaço. Ó, a partir de segunda, 11h30 da manhã, a gente vai entrar no ar. Antes da concorrência. Fica aqui, viu? Se você quiser ficar bem informado. A notícia em destaque aqui no SBT Interior. E eu sou o garçom da notícia. Estão servidos? Eu vou trazer uma toalhinha a partir de segunda-feira, Carla. Colocar aqui. O garçom usa uma toalhinha, né? Pois não. Estão sendo bem servidos. Voltem sempre, obrigado. Estamos aqui levando a notícia de bandeja para você. Meio-dia, 9 minutos. Daqui a pouquinho foi identificado um homem que agrediu violentamente com um pedaço de tronco um outro homem na rodoviária de Olímpia. Daqui a pouquinho, mais detalhes para vocês. Até já. Estamos de volta, meio-dia, 11 minutos. Somente em janeiro deste ano, foram registrados quase 6 mil casos de lesão corporal dolosa contra mulheres no estado de São Paulo e quase 10 mil casos de ameaças. É um assunto que a gente sempre fala aqui no Primeiro Impacto Interior. E hoje, a Prefeitura de Rio Preto lançou o aplicativo Mulher Segura. A Larissa Cruz vai trazer os detalhes para a gente. Bom dia, Larissa. Boa tarde já. Oi, Sandro. Bom,
Boa tarde. Bom dia pra gente que ainda não almoçou, mas boa tarde, né? Boa tarde pra todo mundo que nos acompanha. Olha, esse aplicativo vai permitir que a mulher que tem a medida protetiva consiga pedir socorro em menos de 20 segundos e com apenas um botão. Isso vai facilitar que ela entre em contato com a Guarda Civil Municipal, com a Patrulha Maria da Penha. Pra explicar certinho como vai funcionar esse trabalho, né, do aplicativo aí com a guarda, eu estou com o comandante da Guarda Civil Municipal aqui de São José do Rio Preto, o Aurélio, boa tarde. Como que vai funcionar esse trabalho entre guarda e aplicativo? Boa tarde, Larissa. Boa tarde a todos que nos acompanham. É isso mesmo, Larissa. Hoje é o lançamento do botão, né? Mulher Segura. E vai funcionar o seguinte. Hoje a mulher que está na iminência ou está sendo agredida, ela tem que ligar na nossa central 153 e passar seu nome, passar o endereço, possivelmente característica do agressor. Agora com o botão vai ser muito mais fácil, só ela apertar o botão no aplicativo e já vem um sinal luminoso e sonoro na nossa central. E por geolocalização, verifique o endereço dela, a viatura que está mais próxima e é acionada essa viatura para chegar o quanto antes. A gente já sabe que segundos pode proteger a vida dessa mulher ou a integridade física. Então é uma ferramenta melhor ainda. Hoje a Patrulha Maria da Penha, que faz 4 anos, dia 9 de março agora, já faz um trabalho de excelência, já atendeu mais de 4 mil mulheres, já prendeu mais de 300 agressores. Então, com esse botão, com esse aplicativo, vai encorajar ainda mais as mulheres. A gente percebe que ano a ano vai aumentando o número de assistidas e vai encorajar muito mais essas mulheres a procurar o nosso trabalho e desencorajar esses agressores, né? Então, como você disse, às vezes, questão de 20 segundos, a gente já pode estar salvando a vida dessa mulher. E a Patrulha Maria da Penha já faz, como o senhor disse, um trabalho muito importante, né? E tem percebido um aumento aí no número de mulheres que pedem ajuda, que estão buscando por ajuda para sair de relacionamentos que podem até acabar aí em morte? Não, perfeito. Como eu disse, o primeiro ano, mais ou menos 700, 800 assistidas. No ano de 2023 já foi para mais de 1000, ou seja, isso é um encorajamento, né? Não é que aumentou, encorajou essas mulheres, está buscando ajuda, né? Então aumentou o número de mulheres assistidas, aumentou o número de agressores presos. Então, como eu digo, essa ferramenta vai aumentar muito mais ainda o encorajamento das mulheres e desencorajar esses homens, esses agressores. Então essa ferramenta vai melhorar ainda mais o trabalho da Patrulha Maria da Penha. Aqui com a gente está o pessoal que faz esse trabalho na rua, né? Realmente são os guardas que estão ali na Patrulha Maria da Penha no dia a dia. Perfeito. Esses são a equipe da Patrulha Maria da Penha, comandado pelo subinspetor Neves, GCM Fábia. Eles fazem o acompanhamento dessa mulher assistida, né? Faz as visitas semanais para ver se está tudo certo, se o agressor não chegou mais próximo à residência. E é passado um relatório depois para a vara contra a violência doméstica. E também esse trabalho da emergência, quando essa mulher vai acionar o botão, todas as patrulhas, a Maria da Penha, mas a patrulha de outros setores também vai chegar nesse local. Como eu disse, pelo geolocalização, a viatura que estiver mais próxima, pode ser da patrulha escolar, da patrulha rural, vai chegar nessa residência. Certo, comandante, muito obrigada pela participação e parabéns para todo mundo pelo trabalho que vocês desenvolvem aí com essas mulheres. E, Sandro, esse aplicativo tem todo um sistema de segurança para que não haja fraudes e que realmente seja seguro para a mulher. Então, a partir do momento que essa mulher pede ali uma medida protetiva, vem um QR Code que ela vai poder ali baixar esse aplicativo. Ele é discreto, a pessoa não vai perceber que tem ali, né, no celular o aplicativo, por isso realmente é muito seguro e as pessoas, quem desenvolveu, né, e a guarda também acredita que realmente vai ser aí, contribuir muito para que não tenha mais, para que evite casos de agressão e até de morte dessas mulheres, Sandro. Já, Larissa, só para a gente completar aqui, já está disponível na loja de aplicativos dos celulares? Sandro, como eu disse, é por QR Code. Então, a mulher tem ali a sua medida protetiva, ela tem que procurar a delegacia para conseguir baixar esse aplicativo. E a partir de hoje, né, a mulher que for pedir aí essa medida protetiva já vai ter ali o QR Code nesse documento para que ela que baixe, né, no celular. E isso, como eu disse, é um meio, né, de não ter fraudes, de só a mulher realmente que tenha a necessidade, que precise desse aplicativo, faça uso sem que não tenha nenhum problema, Sandro. Tá certo. Obrigado, viu, Larissa? Parabéns aí pela iniciativa, né? Um belo programa, né? Olha, um susto para os trabalhadores de uma olaria em Martinópolis. Um incêndio atingiu o local
Na tarde de ontem, segundo a Defesa Civil, o fogo teve início em um dos fornos e atingiu o telhado da empresa. As equipes do Corpo de Bombeiros e da Defesa Civil atuaram no combate às chamas. Ninguém ficou ferido, graças a Deus, né? Tem que ter cuidado e vai ser feita uma inspeção lá para saber se o pessoal está seguindo as determinações, as regras, né, necessárias aí para o bom andamento do local. E olha, você já ouviu falar da tarifa social de energia elétrica? É um benefício garantido por lei para famílias de baixa renda, mas muita gente não sabe e está pagando mais do que devia na conta de luz. Vamos falar com o Lucas Piccolo novamente. Essa tarifa social dá um desconto bom para as pessoas, né, Lucas? Pois é, Sandra, é um baita desconto aí na conta de luz. Claro que as pessoas aí devem seguir todos os requisitos, né? Devem estar enquadradas dentro desse programa, mas cumprindo esses requisitos, o acesso é fácil, né? Praticamente automático aí, feito pelo governo. A tarifa social é uma lei que foi criada no ano de 2002, né? Foi um benefício regulamentado aí por meio de lei. A iniciativa é aplicada e regulada pela Agência Nacional de Energia Elétrica, a ANEEL. Famílias com consumo de até 220 kWh por mês já consegue aí, já estão contempladas nesses descontos. As famílias enquadradas na subclasse renda baixa renda com consumo de até 30 kW por mês, elas conseguem um desconto de 65% na conta de luz. A segunda faixa de desconto é de 40%, pode ser aplicada a quem consome de 31 kWh até 100 kWh por mês, e a terceira faixa de desconto é de 101 até 220 kWh mensais, cujo abatimento aí, o desconto nessa terceira faixa, é de 10%. Para usufruir dessa tarifa social, Sandro, é concedida automaticamente essa tarifa, mas para conseguir aí o acesso, as famílias precisam cumprir alguns requisitos. Os principais são a inscrição no CadÚnico único e ter renda familiar mensal de até meio salário mínimo por pessoa da família. A medida também é estendida às famílias com renda mensal de até 3 salários mínimos que tenham pessoas com deficiência física, motora, auditiva, visual, intelectual ou múltipla, cujo tratamento necessite então de aparelhos que consumam energia elétrica. E para finalizar, os idosos também podem solicitar descontos, idosos acima de 65 anos e pessoas com deficiência que recebam aí o benefício de prestação continuada. Para você solicitar também é muito simples, né? Essa tarifa é concedida automaticamente para as famílias que já estão inscritas então nesse CadÚnico. Caso a família atenda ao requisito de possuir renda per capita familiar de meio salário mínimo e ainda não esteja no CadÚnico, é importante fazer o requerimento do benefício e pedir mais informações também no CRAS, que é o Centro de Referência em Assistência Social de todo o Brasil. Você faz esse cadastro no CadÚnico, estando dentro dos requisitos, já consegue aí esses descontos, as faixas de desconto, né? Então, lembrando que para as pessoas que têm deficiência também, são regulamentos diferentes, são requisitos diferentes, né? Os descontos podem chegar até a 65%, então é muito importante que a pessoa aí que seja idosa ou que tenha essa renda aí, tenha a subclasse de renda baixa, procure o CRAS para saber certinho como que está essa inscrição no CadÚnico e, claro, procure consultar se tem acesso a esse benefício, Sandro. Tá certo. Ótima dica, muito importante, né? Tudo que você pode economizar as pessoas nessa, né, que tem esses direitos aí, é importante realmente correr atrás, né? Porque é um descontaço. Valeu, Lucas, pelas suas informações. A gente continua aqui com o primeiro Impacto Interior, agradecendo a sua participação. Clodoaldo, de Rio Preto, mandou mensagem através do WhatsApp do Povo. Assisto o primeiro Impacto Interior todos os dias. Admiro o seu trabalho, o seu compromisso com o povo. Parabéns, muito sucesso. Falo do bairro Santo Antônio, aqui em Rio Preto. Valeu, Clodoaldo, aqui, quebra-costela apertado para vocês aí do Santo Antônio. Quem mais está com a gente? Simone de Dracena. Boa tarde, Sandro. Acompanhando o seu programa todos os dias. Manda um abraço para mim, para meu esposo Wellington. Um abraço dado aí em todos vocês de Dracena. Silvana, Nova Independência. Boa tarde, Sandro. Prazer enorme em te acompanhar todos os dias. Sandro, aqui na cidade tem mãe que não tem carta e já foi denunciada, mas até agora nada. Continua dirigindo, só falta passar em cima das pessoas. O que fazer? Tem que ter fiscalização aí, tem que ter denúncia. Ô, louco, gente dirigindo sem carteira de motorista. Ô, problema sério, hein, gente? Olha só, vão respeitar as leis. Sueli Catanduva. Oi, Sandro, boa tarde.
Esta é a minha família, olha só que família linda aí, tá na tela da TV, que maravilha! José Roberto, de José Bonifácio, Sandro, estamos assistindo o Primeiro Impacto Interior, você ficou muito bem no SBT, obrigado Roberto! Essa é a minha bisneta, Lorena, tem um mês de vida, que linda, tem os olhos claros ou é impressão minha? Parece que eu tô vendo aí os olhinhos claros, apesar que a criança nasce, né, com olhinho claro. Eu nasci com olho azul, você sabia? Sabia, Renatão? É sério? Nasci com olho azul, depois que eu fui crescendo que virei esse troço aqui. Fazer o quê, né? É o que tinha. Meio-dia, 22 minutos. Em instantes, jovem de 22 anos é preso por tráfico de drogas em Presidente Venceslau. Não saia daí. Estamos de volta, agora meio-dia, 25 minutos. Um jovem de 22 anos foi preso por tráfico de drogas em Presidente Venceslau. Segundo a polícia, as investigações indicaram que o rapaz teria entorpecentes para venda na casa dele no Jardim Ipanema. Os agentes encontraram no local, além de porções de maconha e equipamentos usados para o consumo de drogas, quase 900 comprimidos de êxtase. O homem ficou preso à disposição da justiça, polícia trabalhando, fazendo o papel dela, fiscalizando e apreendendo esse material e tirando de circulação aí pessoa flagrada com essa quantidade de comprimido aí, né, de êxtase e outros materiais. Parabéns aí à Polícia Civil, tá bom? E olha, as bulas impressas que vêm dentro das caixas de medicamentos podem estar com os dias contados. É que a Anvisa, a Agência Nacional de Vigilância Sanitária, lançou uma consulta pública para que as pessoas votem se são a favor de transformar o acesso aos documentos para a forma digital. A consulta vai até o dia 19 de março. Roda aí. Quem vê o Guilherme com esse sorrisão nem imagina o trabalho que o menino dá quando fica doente. A mãe dele é a Sara. Para ela, na hora de cuidar do filho, vale aquele ditado de que todo cuidado é pouco. Ele tem 5 anos, então não tem aquela imunidade, né? Que toda criança ainda não tem com essa idade. Então sempre pega uma gripe, um resfriado, a famosa virose. Então sempre tem que estar dando aquele famoso remedinho. E para garantir a segurança do Guilherme, ler a bula dos remédios já é um hábito. Porque vai explicar, né, como que usa o medicamento, para que é aquele medicamento, qual é a forma de usar, a quantidade, tudo certinho. É uma confirmação, né, do que o médico passa, do que o farmacêutico passa. É bem importante. Mas as tradicionais bulas impressas, que trazem informações sobre os medicamentos e que são obrigatórias por lei, correm o risco de estar com os dias contados. É que a Anvisa tem a intenção de inovar esse sistema e trocar o papel por um documento digital. Antes disso, a agência abriu uma consulta pública para que os próprios consumidores decidam qual a melhor versão. A consulta é feita pela internet. Qualquer pessoa pode acessar pelo site da Anvisa. A ferramenta ficará disponível até o dia 19 de março. O resultado irá servir como argumento para a agência determinar se a bula impressa sairá de circulação. Para especialistas em direito do consumidor, a medida de extinguir a bula impressa é equivocada, já que cerca de 30 milhões de brasileiros não têm acesso à internet e teriam dificuldade para acessar as informações. Ele ainda ressalta que o sistema ideal seria fornecer o documento tanto em papel quanto na forma digital. Não se derruba uma árvore para usar celulose e fazer papel para fazer uma bula. Não existe isso. Quem fornece a celulose no Brasil, a maior produtora do mundo, ela tem árvores de manejo florestal responsável. Segundo o IBGE, nós temos cerca de 30 milhões de pessoas que não têm acesso à internet, que não têm acesso ao digital. Será que aquela mãe, aquele pai, à noite, que tem que dar um remédio, não lembra quantos comprimidos, ele não pode ter o direito de ter a bula impressa? Que ele tem os dois, cada pessoa que não prescinde do digital, que vive com o celular e acha que a vida dele está ali dentro, ele tem acesso hoje ao bulário da Anvisa e vê a bula de qualquer remédio. Os farmacêuticos seguem a mesma posição. Segundo os profissionais do setor, a consulta pública é importante para esclarecer a opinião dos consumidores. Mas a extinção da bula impressa também é mal vista, por conta do risco da falta de acessibilidade ao documento. As bulas são extremamente importantes porque trazem informações inerentes aos medicamentos que o usuário vai estar utilizando.
Então, nelas estão contidas informações referentes às interações que esse medicamento possa estar tendo com um alimento, com outro medicamento, e os horários que esse medicamento é melhor ser absorvido. Então, é importantíssimo que as bulas estejam disponíveis a todos os usuários de medicamentos, sejam elas na forma física ou, se ele preferir, na forma digital. Tá aí, o que você acha, você de casa? Deve continuar a bula de forma física aí, com o papelzinho que vem lá dentro da embalagem do remédio, ou não? Eu acho que tem que continuar a bula ali. Aliás, as bulas têm que vir cada vez mais simples também para as pessoas. Não precisa ser nenhum profissional letrado para entender a bula, né? Até para a pessoa mais simples. Tem que vir cada vez mais simples para a gente entender. Pessoa leiga aí que não fez farmácia ou medicina, né? Mas eu concordo que tem que manter a bula aí, né? Imagina só a noite lá, tá chovendo, tá precisando dar um remédio aí pro filho, cai internet, cai tudo e você não tem internet, não tem nada. Então, na minha opinião, tem que continuar. Eu queria saber qual é o interesse do pessoal em derrubar essa bula de forma física, né? A quem interessa isso? Economia aí para a indústria farmacêutica? Esse é irmão desse. Lembrando que a consulta pública vai até o dia 19 de março. Para participar, basta acessar o site da Anvisa, anvisa.gov.br, tá bom? Foi identificado um homem suspeito de ter agredido violentamente com um pedaço de tronco um outro homem na rodoviária de Olímpia. Vamos acionar agora a nossa equipe de reportagem, a Joyce Cremonese, está aqui na janela da notícia. Ô Joyce, quem é essa pessoa? Como é que a polícia chegou até ela e já foi presa? Essa é a pergunta. Pois é, Sandro, ainda não foi preso não, viu? A polícia continua atrás deste homem, que foi identificado como Flávio Rodrigo Benevides de Souza, de 30 anos. A identificação foi feita por meio das câmeras de segurança da rodoviária e também dos comércios ao redor ali do terminal, que conseguiram então flagrar, inclusive, o momento em que ele chega próximo ali ao terminal e observa, né, o Rony Kleber Ramírez Quezada, de 32 anos, antes de praticar aí esse ato tão brutal. Então os policiais conseguiram inclusive resgatar aí imagens deste momento e então identificar este homem, né? Segundo ali as testemunhas, ele chegou então por trás ali do Rony, deu primeiro uma paulada na nuca dele com esse pedaço de tronco, ele caiu e depois ele desferiu então outros golpes já na face do Rony, né? No rosto e também na cabeça. Ele, então, abandona esse pedaço de tronco e sai correndo em direção à Igreja Nossa Senhora Aparecida, lá em Olímpia. Os policiais ainda começam a fazer buscas, né, ali no rastro deste homem, só que eles encontram somente as vestes que ele estava utilizando durante o crime, um boné e uma camisa rosa, que também foram apreendidos. E a polícia de Olímpia, então, continua aí, né, na busca para tentar localizar este homem, que também é morador lá da cidade de Olímpia, viu, Sandro? E aí, para saber a motivação, né? Até porque o Rony já tinha algumas passagens policiais, né? Então, para saber se foi uma desavença momentânea, né? Ou já passada, de ocorrências passadas. Então, agora a polícia tentando buscar aí o autor dessa agressão. A pessoa que foi agredida continua internada, né? Estado grave. A gente continua acompanhando esse caso. Muito obrigado, Joyce, pelas suas informações. Olha, hoje 20 equipes do Corpo de Bombeiros do 14º Grupamento da região de Presidente Prudente estão reunidas, mas não é para atender nenhuma ocorrência. Eles participam do 2º Campeonato de Resposta Operacional no Centro de Eventos, o IBC. É um treinamento físico e técnico. Os 120 participantes demonstram as habilidades, força e resistência. Na competição, os bombeiros precisam terminar as tarefas de forma correta no menor tempo. O objetivo é fazer a integração com o treinamento da corporação. A nossa equipe falou com um dos organizadores dessa competição. Vamos ver. Essa é uma competição que ela vem sendo adotada em todo o estado de São Paulo.
ela visa a melhoria da prestação de serviço e uma integração entre guarnições, né? O conjugamento de guarnições, a guarnições conjugada, de forma que a padronização ela favoreça o atendimento na ocorrência de incêndio. O que basicamente isso quer dizer? Que se uma viatura daqui de Presidente Prudente, por exemplo, precisar apoiar outra viatura em Assis, eles vão saber em que fase que está a ocorrência e uma guarnição vai trabalhar conjugada com a outra. Então, é adotado essa doutrina, quem chega primeiro, ele monta uma linha, que é a linha da direita, e a guarnição que vai auxiliar, eles montam a linha da esquerda. E aí eles trabalham em conjunto. São técnicas que a gente treina diariamente e favorece no atendimento e o que a gente tenta buscar, a diminuição do tempo resposta. Olha, muito bacana, né? Lógico que é uma competição, né? O pessoal aí se aplica bastante para mostrar que está bem treinado, mas quem ganha mesmo é a sociedade, que tem pessoas cada vez mais preparadas para atender as ocorrências, principalmente aí de incêndio, né? O Corpo de Bombeiros trabalha em várias frentes. Parabéns para todos vocês. Dedicação, hein, gente? É uma profissão que tem dedicação, os bombeiros merecem aí as nossas palmas. E olha, um estudo da Universidade Estadual de Campinas apontou que o sedentarismo e a precariedade nos sistemas de saúde podem estar relacionados ao aumento de até 73% das fraturas por osteoporose no Brasil. Tratamentos inovadores têm sido usados para garantir a qualidade de vida de quem sofre com a doença. Vamos acompanhar. O seu Haroldo olha com saudades para o jardim que ele cuidou por muitos anos, até que uma queda interrompeu e mudou a rotina. Eu estava trabalhando no jardim, né? Então eu tropecei no banco de mármore e fui para cair na quina do banco. Levei o braço, quebrei o braço e sarvei a cabeça. Foi após a queda que o aposentado descobriu que tem osteoporose, uma descoberta tardia. Ele começou a sentir dor, né, na mão e a gente começou a perceber que tinha algo estranho. Aí fez um raio-x, deu uma fratura. E aí foi fazer os demais exames e viu que ele tinha, né, a osteoporose. E aí ele teve que mudar todos os hábitos dele por conta dessa doença que deixa os ossos fracos, né? E aí por conta dessa fratura que a gente acabou descobrindo. Um estudo feito pela Unicamp revela que as fraturas por osteoporose no Brasil aumentaram 73%. O estudo mostra ainda que o sedentarismo e a precariedade dos sistemas de saúde estão diretamente relacionados a esse aumento preocupante. Outro dado que deve ser levado em consideração é o fato de que a população brasileira idosa vem aumentando ano após ano. Osteoporose é uma doença degenerativa, onde basicamente a gente vai diminuindo a densidade óssea e os ossos vão enfraquecendo. Estamos vivendo mais, então as patologias degenerativas elas aumentam a incidência. Como a osteoporose é uma patologia relacionada, né, principalmente à terceira idade, nas mulheres após a menopausa, a gente vivendo mais, a incidência da patologia aumenta. Com os avanços da ciência, é possível tratar a osteoporose com a associação de métodos convencionais ao uso da medicina integrativa. A ortopedia integrativa, ela atende, por exemplo, no caso da osteoporose, vamos entender esse paciente como um todo e não só com o paciente que tem o osso um pouco mais fraco. Então, por que que ele chegou nesse ponto? É obesidade? É diabético? Por que não faz atividade? Existe alguma limitação para atividade? A gente precisa adequar a atividade física a ele. E a regenerativa, no meu entender, o futuro da medicina é a regeneração de tecidos. Então, é buscar, por exemplo, no caso da osteoporose, medicamentos, tratamentos, enfim, terapias que busquem a maior densidade óssea. Na vida adulta, é onde a gente vai fazer um banco ósseo, uma reserva óssea. Então, ter uma alimentação balanceada, uma alimentação rica em cálcio e vitamina D, exposição ao sol de pelo menos 15 minutos, 20 minutos ao dia e atividade física. Então hoje a medicina busca muito mais a saúde, a prevenção do que a doença, né? É assim que a dona Maria, que está com 90 anos de idade, consegue se manter ativa e nutrindo uma paixão, a culinária. Fazer tudo e com vontade, que se não tiver vontade não adianta nada. E eu faço. Com vontade.
Que maravilha, 90 anos, hein? Muita saúde e paz para a senhora. Aliás, um abraço, né, carinhoso, um beijo no coração de todos os idosos. Espero que essa reportagem tenha mostrado aí qual é o caminho, né? E a gente, quanto mais cedo, a gente já tem que se preparar para chegar nessa idade. Eu acho que o caminho é esse, né? Até a gente, eu, por exemplo, estou 4.9, né? Já tenho que me preparar para chegar com os 90 bem, porque não adianta nada, né? Você chegar na idade tudo, né, estrupiado, infelizmente, né? A gente tem que se preparar para isso aí. Beijo no coração dos idosos. Meio-dia, 39 minutos. A gente mostrou no programa de hoje um prédio que está fechado, era da Unorp, né, o centro esportivo, 6 piscinas que estão servindo de criadouro do mosquito da dengue. A gente mostrou esse caso, está vendo ali? As piscinas estão com água parada, isso daí se torna um ambiente propício para o mosquitinho botar os seus ovinhos lá. O centro esportivo aí, a gente está vendo que está fechado, né? Está sem utilização. Eles falaram que vão mandar uma resposta até a tarde, porque está nessas condições. Só que a Secretaria da Saúde aqui de São José do Rio Preto falou que vai fazer uma visitinha lá à tarde também, para ver qual é a solução que vai ser apresentada aí para resolver essa situação, porque a gente recebeu essa reclamação de moradores das redondezas lá denunciando o fato. É, veio pelo WhatsApp essa reclamação. Nosso comandante Gustavo Torrente esteve lá hoje com a nossa aeronave. Foi hoje ou ontem? Ontem, né? Esteve lá fazendo imagens aéreas e realmente a situação não está fácil, não. Então tem que dar uma solução, porque a gente cobra todos aí para tomar medidas para evitar a proliferação do mosquito Aedes aegypti, viu? Tem mensagem? Daqui a pouquinho tem Mira Filizola, tá bom? Meio-dia, 40 minutos, vamos lá. Silvia de Olímpia, boa tarde, Sandro Pires, manda um abraço para minha família. Sou irmã do Buda. Ô, Buda, meu grande amigo, tá no posto ainda lá o Buda, né? Quando eu trabalhava na rádio difusora de Olímpia, eu sempre passava lá, grande amigo, sempre mantendo contato com ele. Abraço para todos do Primeiro Impacto Interior. Valeu, Silvia. Quem mais? Jéssica Pereira Barreto, boa tarde, Sandro. Eu e minha mãe Iracema acompanhamos você todos os dias. Não perdemos por nada. Valeu, joinha para vocês, viu? Quem mais? Álvaro de Indiana, cidade próxima lá de Presidente Prudente também. Oi, boa tarde, Sandro Pires. Meus parabéns às mulheres que comemoram amanhã seu dia. Te acompanho sempre. Amanhã, um programa todo dedicado para as mulheres. Já estão sabendo. Aliás, todos os dias aqui, né? Para as mulheres, para os nossos telespectadores de casa, mas amanhã é especial, amanhã é Dia Internacional da Mulher. Adelita, de Rio Preto, bom dia, Sandro, assisto você todos os dias. Queria reclamar sobre a Estância Santa aí de Virges. Não temos esgoto, nem água tratada, mas o IPTU vem com meu nome certinho. As ruas também são precárias, ó. É um alvo aí, né, do pessoal que tem que dar uma solução para isso. Como assim? Tem IPTU, mas não tem as benfeitorias? Aí é difícil, hein, Adelita, de Rio Preto? Vamos lá, próxima. Alexandre, de Rio Preto, boa tarde, Sandro. Essas são as duas mulheres da minha vida que eu amo, Francine e minha filha Maria Clara. Tá certo, apaixonada, Alexandre. Próxima. Sérgio, de Rio Preto. Estamos assistindo o programa, Sandro Pires, eu e minha mãe Antônia. Dá um alô pra gente. Alô, Sérgio! E a mãe, Dona Antônia, muita saúde e paz para vocês, viu? Mais mensagens amanhã. Pois não, Carla? Ó, nós vamos mostrar uma imagem agora que o segurança do terminal de Olímpia mandou, que é o suspeito de ter dado a paulada. Atenção, a imagem, olha só. Eu queria agradecer o rapaz que mandou a imagem. E essa pessoa foi quem... É, o que tudo indica aí, devido às vestes, né, que foram encontradas depois, camiseta rosa, boné. Este homem, Leandro, é isso? Leandro, o nome? Ele está sendo apontado como suspeito de ter agredido aquela pessoa no terminal rodoviário lá de Olímpia. É um print, né? O pessoal fala, tirou um print da imagem da câmera de segurança que foi flagrado momentos antes lá nas redondezas. Tá bom? Lá nas redondezas da rodoviária de Olímpia, nós estamos aguardando aí a prisão dele para saber a motivação e a gente continua acompanhando o estado de saúde também da pessoa que foi agredida. Agora, meio-dia, 43 minutos, ela aqui, Olá. Mira Filizola. Tudo bem?
Ótima tarde, Sandro. Ótima tarde para todos vocês viu que de casa. A sua voz então, passou para mim. Você ficou com inveja da minha rouquidão, Sandro. Hoje eu dei umas tossidas aqui que também. Que coisa, né? É um tempo seco, Sandro. Mais 1h40. Também, né? We Guerreiro. Are the champion. Agora você vai passar a bola para mim. Tá Será certo. Que eu aguento mais 50 Não, aguenta. Minutos? Não, esse tempo doido, né? Estamos precisando de chuva, né? Para dar uma amenizada no clima. Ai, não é que nem ontem, né? Fez muito estrago, mas ao mesmo tempo dá uma resfriadinha com gostoso, certeza. Né? Sandro? Ó, quintou, hein? Quintou. Quinta-feira já é muito tô no bom, clima. Porque é pertinho da sexta. Daí já tá no sábado. Segunda-feira hoje, tem novidade. É que maravilha. Tá bom, gente? Ó, muito obrigado. Até amanhã, 11 horas da manhã. Tchau, Mira. Obrigada, Sandro. Valeu. Bom descanso pra bom você, trabalho meu amigo. Pra você. Tchau.